E aí, Carlão? Conseguiu dessa vez? Vocês não estão ligados que vocês estão preparados para mim. Vocês não estão ligados. Sem uma gota de carbo no corpo. Sem uma gota de carbo. E aí, tá bom? Tá bem, né? Equipamentos físicos. E aí, José? E aí, Gui? Como é que tá essa força? Bem, graças a Deus. Deu uma evoluída no shape aí, nesse tempo? Ah, tem que dar, né? Aí sim. Tem que dar. Vai subir amanhã ou domingo? Vou subir amanhã. Amanhã, sabadão. E o número da sorte é o 5. É, e eu... Vou fazer aqui, ó. Tá só no... Só na pele, pai. Bonitinho o cabelo do Livingstone, todo espetadinho, né? Ai, filho. Esse bicho é vaidoso, viu? Acordou 5 horas da manhã pra tomar um banho, arrumar o cabelo, passar perfume, passar creme. Bicho é vaidoso. Leleminho, peso batido. Peso batido, próxima guerra já tem data amanhã e se Deus quiser vai dar tudo certo. Boa! I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again. Marmitinha? Chegamos da pesagem do Livinho, bateu um rango aqui. Agora levar esse menino bonito lá. Vamos lá pesar, né? O Max Steel? Mano, eu tô com a cara de acabadíssimo. Não tem Max Steel aqui não. Só o shape. O shape tá da boneca. O shape tá. Animado, Victor? Mano, melhor shape. Melhor preparação. Melhor versão. Total. Não tem como, assim. Sempre o intuito da preparação em si, de qualquer preparação, é a evolução da última, né? Então, com certeza. Tá melhor, velho. Não tem pra onde correr. Sim. A gente não põe o carro na pista se não tiver pronto, né? Exato. Então. Exatamente. O Victor teve a última competição fazem 4 semanas, né? Exato. E assim, já mostrou um físico muito mais completo, conseguiu evoluir. Em 4 semanas, 4 semanas atrás a gente conversou e falou que conseguiria evoluir mais para esse campeonato. Foi isso que ele fez. Não tenho o que falar, porque o Victor é um atleta que faz 100% o trabalho de casa. Então, estamos muito confiantes. Vamos lá para essa pesagem. E se Deus quiser vai dar tudo certo. Vamos lá, eu estou aqui comendo minha tilápia com... O que, que tem vegetais. Aí para comer? Eu comi a melancia lá em cima, que ainda tem frutas de boa. Então melancia, como eu consigo comer um pouco mais, então eu preferi comer melancia hoje. Estou comendo castanhas do Pará, tomate, cenoura e tilápia. Uma refeição gostosa, hein? Não, tá deliciosa. Esse mixinho assim, ó. Fica parecendo sopinha da mamãe com repolho. Uma delícia. Tá bom ali? Tá. Mas tá melhor do que nadinha. Trava aí. Expansão. Trava as pernas. Olha a cinturinha desse menino. Olha o aspecto que dá pra... Perna dele, os peitos fibrando, peitoral de lado. Vira um pouquinho, isso, fecha um pouquinho. Aí. Tríceps. Costas. Dá um passinho, tenta dar um passinho pra frente. Tá pegando bem na sombra dessa perna. Aqui? É.
melhorou um pouco aí? Ou não? Uhum. Dá, pisa pra trás, pode pular. Aí. Isso. Menos um pouquinho. Aí. Expansão. Expande. Ficou muito bonito, cara, encaixadinho. Acho que um dos físicos mais bonitos que a gente tem ainda no amador. A gente até conversou muito com ele. Porque da possibilidade de uma classic, se batesse o peso. Porque o shape dele é muito bonito, muito bonito. Você vê a cintura muito encaixada. Hoje a gente vê poucos bodybuilders que conseguem fazer um vácuo do jeito que ele faz. Então isso chama muita atenção. Então foi o que a gente conversou na última competição. Se ele trouxesse um aspecto mais seco, de ficar muito mais impressionante no palco. Então, porque o volume ele já tem, ele é baixo, então mesmo posando do lado dos caras grandes, vai chamar essa atenção, porque a cinturinha encaixadinha, tem o volume, você tá carbando hoje já começou a carbar que horas? Pesou e começou a carbar? Isso, e daí eu já preciso fazer outra refeição. O que você já fez de refeição hoje? Fiz a primeira com o silon, aveia, frutas e... Fiz uma agora há pouco de arroz com frango e passas e preciso fazer uma agora também. Isso, mesma coisa. Sódio, como que tá? É, 3 gramas de sódio só no dia. 3 gramas de sódio hoje. E água? Água 1,8 até as 7 horas. Até as 17? Isso. Que horas você Não, vai subir? Até as 19. Até as 19? Isso. Que horas você sobe no palco? Amanhã eu acho que é 10 horas, né? 10 horas? Acho que é 10, 10, 11 horas. Tá, então você vai ficar aí mais ou menos... Um pouquinho mais de 12 horas sem água, até isso. Primeira ordem, então. É, isso, um pouco essa mais. Pele. Vai entrar na segunda, vai pra terceira refeição ainda, então esse físico isso. Vai encher mais, essa pele vai encostar mais. Faz um abdômen. Mais musculoso. Bem encaixadinho. Um monte só descansar e comer. E a gente vai ver se pega uma sauna hoje ainda pra acabar de tirar o resto. Vou dar uma tiradinha de água. É. Tá conversando toda hora, mandando foto. Direto. É, esse finalzinho é. Eu tô no quarto no andar de baixo. Beleza. Então vem durante o dia dar uma olhada em você, trazer o Sardinha depois pra... É, tava conversando com o Sardinha e ele falou que se precisar chamar ele de baixo do primeiro, só bem pra dar uma olhada. Beleza. Boa sorte. Valeu, organização. Vamos ver como é que tá o Carlão agora. Confiante? Bastante. Bastante? Bastante. Então vamos pra cima. Vamos pra cima. Nice. Valeu. Mas ficou... Vendo os caras se preparar, posando um dia antes, dá uma saudade, velho. Nossa senhora. Nossa senhora. E aí, tava dormindo? Tô. Sacanagem. Ah, mas é normal, né? Começa a carbar e... Começa a bater o sonho. Que sacanagem, não desculpa. Querer, tá bem? De boa, graças a Deus. Hein? Pesou lá? Pesei. Quanto é que pesou? 90 cravado. 90 cravado? 90 cravado, lutaram. Conseguiu bater? Na outra vocês tentaram. Consegui. Ah, mas tá bem mais seco, né? E aí a gente desceu pra 92. Aí dessa vez eu falei assim... Eu tive um feedback do Tamer, né? Ele falou assim, meu, condição tá filé. Pose melhorou absurdamente. Ele falou, melhora só um pouquinho a frontal ali, semi-relaxado, né? Ele falou, ó, cara, você tá indo pro Olímpia. Sempre aparece alguém muito extremo. Alguém, tipo, meu, que tá ali na... Ele falou, então, por mais que não precise melhorar a condição, acho que não custa nada você dar uma puxada. Entra mais seco. É. E daí você baixou 4 quilos. Baixei. Da outra, 3,5, né? 4 quilos. É, o Carlão, na outra preparação, eles baixaram a comida e tudo e não conseguiu bater o peso. Mas acredito que como na última ele já desidratou e fez todo o processo, nessa já
Já conseguiu, né? Chegou hoje com 92, bateu hoje 90 cravado, então ele vai na categoria até 90 quilos. Pra um cara que, assim, tá no limite de peso, compensa às vezes dar uma apertadinha, entrar um pouco mais abaixo, porque ele entra como um dos maiores da categoria. Porra. E entra muito bem condicionado. Foi uma coisa que eu fiz pra ser campeão do Arnold em 2019. Eu tava na categoria acima, eu massacrei pra entrar até 102. Pô, entrei com os caras bem maiores, fui campeão da categoria. Então, eu até me perdoa ter cortado. Até o Gui tava do lado, né, Gui? A hora que eu bati ali, eu saí. Ele tava mó feliz, cara. Mesa, eu falei, deu? Porque, cara, foi assim, na marra, foi hoje. Eu não bati o peso, tipo, ontem, não bati antes de ontem. Não bati hoje de manhã quando eu acordei, foi hoje. Hoje, meu treinador falou assim, ó, oh, cara, você me perdoa, você vai ficar sem comer até lá, e você vai tomar, só pro seu corpo ter uma leve hidratação ali pra você não passar mal, você vai tomar 75 ml de água de uma em uma hora. Foi o que eu fiz, cara. E fui até lá, assim, a galera vinha falar comigo. Passou pelo deserto, hein, mano? Passou pelo deserto. O cara vinha falar comigo, eu falava, tô bem, tá? Uhum. Valeu. Essa é a energia, né? Total. E a gente atrapalhou o seu sono aqui. Não, que isso, é normal, é. Já é uma situação normal você começar o carb up e dar sono, né? Uhum. Muito tempo sem. Eu já sabia que vocês até poderiam vir aí, mas eu falei, ah, velho, eu vou tô dar mortão, deitado. Não tem jeito. Aí eu apaguei. Deixa eu ver como é que você tá. Dá uma olhada. As pernas já entraram mais. As pernas já dos cortes estão bem fundo, ó. Abdômen bem controlado. Expansão. Peitoral de lado. Aqui o espaço é meio, né, mãe? Ruim, né? Vira um pouquinho mais. Aí. Nossa, olha isso. Muito bem, Carlão. Acho que é a vez que eu te vejo mais seco, cara. Olha o glúteo. Posterior marcando. Olha o lombar. Toma um pouquinho pra frente só pra bater. Aí. Ó. O juiz bateu. Caraca. Nossa senhora, velho. Ó, primeiro cardan. Câmera. Não, chegou da câmera, a perna ficou ainda. Você fez uma gravada. Uma refeição de carbo. E daí você voltou a tomar um pouco de água? Sim, agora 300 ml de água por refeição, né? Eu faço uma refeição. E daí agora você não zera, agora você vai colocando. Agora são 2 horas em ponto. Então agora, teoricamente, é uma refeição. Inclusive todas estão até separadas. Eu saí, levei 3. A primeira você fez o quê? Ó, quando você não tem prato, ó, como é que o marombeiro guarda as coisas? Manda no copo. A primeira você comeu o quê? Arroz, batata inglesa e... Foi arroz, batata inglesa e carne vermelha. Essa vai ser arroz, batata inglesa, carne vermelha e uva passa. Como que tá o sódio? Zero. Zero? Zero. Ele deixou assim, porque acredito eu que possa ter um refil de amanhã cedo. Sim. Acredito você eu. Você costuma carbar limpo? Sim. Você carba limpo? Carba limpo até... Até um pouco antes de subir. No último campeonato foi assim, ele falou, ó, 2 horas antes de subir, você manda ou 2 hambúrgueres ou 4 fatias de pizza. Foi lá em Cascavel. Chegou na hora, tava bem. Você fica até com medo de carbar sujo, né? Sim. Aí eu falei, oh, velho, certeza, mano. Eu tô muito bem, tipo, dá, eu aguento ficar de boa sem ele. Sem pode lixo. Comer. Ele, não, velho, come, é, cara, muito bom, relaxa. Aí, não, beleza. Então dessa vez eu imagino que seja isso. Creio que amanhã cedo ele vai falar a mesma coisa. Tipo, ó, manda tipo 2 lanches. É. Ou 4 fatias de pizza. E você vinha de dia zero carbo? Baixo carbo? Não chegava a ser zero, mas pro nosso peso bem baixo. Baixinho. São 50 gramas de arroz em 3 refeições. É, bem pouco. Né? Muito pouco, quase zero. E daí, ontem foi basicamente zero.
peguei 10 gramas de biscoito de arroz em 3 refeições de novo. E hoje daí, zero comida, zero tudo. Jejum até a pesagem, um pouquinho de água. Quase só pra molhar a boca praticamente. E daí agora já veio carbono. E a pele vai encostar mais agora. Batiu. Ah, deu um soco na mesa, falei, deu. Porque assim, eu tava tão no extremo que eu fiquei feliz em saber o que vem pela frente. Sim. Eu falei, cara, se eu passei por tudo isso, não ficou flat. Sim. Eu ainda consegui ficar bem. A pele não tava, tipo, sabe? Você tá com a pele tá colada, você não perdeu o volume, você tá na boa densidade e vai encher mais. Ele enche mais agora, essa pele encosta um pouco mais ainda. Porque você percebe que ele fez um processo diferente do livinho que a gente acabou de mostrar. O livinho tá começando a diminuir a água num processo diferente. Ele diminuiu a água para bater o peso e agora ele começa a colocar água. Quando você fica num... Tem pessoas que, por exemplo, bate o peso e não coloca água de volta. Se ele não volta com essa água, ele não consegue encher agora colocando esse carbo. Então você tem que sempre entender o que você precisa para encher. Se ele fica também zero sódio muito tempo, não coloca esse sódio, também não consegue. Então já faz mais ou menos, acredito eu, que vai fazer uma bomba de sódio lá na frente, ou colocar esse sódio em alguma hora. Então, pra você ver, não existe regra. Você tem que entender ali o físico, entender o seu atleta, como que o seu atleta funciona, e daí você vai, cada refeição, você vai trocando ideia e vai fazendo ajuste. Pode ser que, é o Rai que te treina? É. Pode ser que o Rai olhe pra ele e fale assim, daqui a 3 horas ou 4 horas, que mudou. E muda um pouco, dependendo cada do... Cada 12 refeições, um vai, vídeo. Vai fazendo. 12 refeições, um vídeo. E vai fazendo. Então, é isso... Isso que muda o atleta, né? O atleta que está perto de se tornar profissional, é isso que tem que fazer. Você tem que manobrinha, detalhezinho sempre, refeição por refeição. Parabéns, velho. Agradeço e pela primeira vez eu tô sentindo assim que, se Deus abençoar por esse final de semana, foi realmente merecido. Sabe, foi algo assim que eu busquei muito, que eu batalhei muito para chegar e que eu falei, meu, agora é meu momento. Aquela parada assim que, tipo... Até meio que emociona porque eu falo, véi, eu busquei muito isso, sabe? Ontem eu cheguei e falei, ai, véi, vou fazer mais 1 hora de cardio. Ele, não precisa. Eu falei, véi, na minha cabeça eu sinto isso. Preciso fazer. Então, beleza. Ele falou, você aguenta, tranquilo, a sua pele não tá aquele aspecto gelatinoso. Ele falou, só por conta disso eu tô deixando. Ele falou, não é porque você quer, é porque você não quer. Ele falou, se você tivesse com a pele já emaranhada, você não faria. Como você tá com a pele bem tranquila, tá disposto a fazer, tem marcha. Aí eu fiz 1 hora ontem, deu certo. E aí Deus abençoou hoje, cara. Eu fiquei bem feliz na hora que eu bati o peso. Eu fiquei feliz porque, igual eu falei pra você, porque eu sei o que vai acontecer agora. É, meu, agora é só glória. O papai do Benjamin vai representar agora. Ah, então. Não, agora eu vou, agora se Deus abençoar. Aí amanhã não, é amanhã mesmo, né? Amanhã mais troféus, mais um grito pelo meu filho. Outside says a chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper?